força e grau. Prepare-se. Não ultrapassem as barreiras de segurança. Segurem suas crianças pelas mãos. Esta prática de esportes é feita por profissionais treinados e capacitados, onde pilotos e máquinas desafiam a força da gravidade. Porém, atenção! Esta prática de esporte é permitida em locais autorizados e seguros, sendo praticada em ruas, avenidas e vias.